Olá pessoal, mais uma vez um outro vídeo para vocês. Dessa vez a gente vai falar sobre um site bem legal, a Endeavor Brasil. Bem, vamos direto então aqui para a página. Você está vendo aqui, ó, eu já estou nela. Você pode ver aqui em cima que eu coloquei endeavor.org.br. Você vai cair nessa página aqui que tem muita coisa interessante. Gente, são muitas matérias, muitas coisas legais. O que eu acho que seria bem interessante para a gente. Como sempre, né? Aqui eu friso bastante a questão de cursos. Cursos são coisas bem interessantes que tem aqui. E essa questão de downloads. Gente, estou navegando um pouquinho aqui em downloads e vocês já podem ver algumas coisas que vocês vão ter aqui, olha. Vocês vão ter livros para lerem agora nas férias. Enfim, eu acho bem interessante essa questão dos e-books que eles deixam aqui para você fazer download, tá? É sempre uma boa, que a gente nunca sabe quando é que vai necessitar. E conhecimento nunca é demais. Gosta de leitura? Entra aqui. Não gosta tanto de ler? Você vai ter aqui, no caso, uma série de vídeos que você pode assistir, se for do teu interesse, na área que você achar mais interessante. Voltando então aqui para cima, no nosso ponto principal, que é a questão de cursos, quando você clica aqui, ó, ó gente, está ficando, né, aqui em cima em cursos, você vai cair justamente, olha, nessa página aqui. Aqui, pessoal, nessa página de cursos, você pode ver, e eu vou subir um pouquinho mais aqui para centralizar, olha, a gente tem aqui destaques, não é? Mas o mais interessante é você perceber o seguinte, tudo aquilo que tiver em roxo, como esse primeiro quadrinho aqui, ó, que eu estou passando o mouse e tá aparecendo mais detalhes, tudo que tiver roxo vai ser aquilo relacionado com gestão de pessoas. Se a tua área é gestão de pessoas ou se você gosta disso, pode ver um pouco mais aqui. Tudo aquilo que a segunda parte aqui, que é azul, está relacionado a marketing, verde, finanças e o laranja está relacionado com estratégia. São apenas 4 cursos? Não, esses são em destaques. São um total de 21 cursos e aí você descendo a página como eu estou fazendo aqui, ó, você vai ver todos esses 21 cursos que você pode fazer. Os cursos são bons, eles são feitos, como você pode perceber, em parceria com o Sebrae. Então são cursos realmente bem pensados e que atendem aquela tua necessidade de fazer um bom curso antes de abrir a sua empresa, tá gente? Vale a pena navegar, espero que vocês gostem desse site e a gente volta a conversar um pouco mais a respeito de outras oportunidades que você tem aí. Um abraço, sucesso e até o próximo vídeo.